Nerds. Bem-vindos, nerdinhos de todos, fãs de jogos. Aqui quem fala é o Ogro, analista de esportes, trazendo informações sobre Lost Ark, que é basicamente como você farmar materiais muito rápido para você alcançar os outros jogadores em progressão. Você já sabe, Lost Ark é um jogo que está gratuito aí a partir do dia 11. Tem muita gente que começou dia 8 e já está no Tier 2, já está fazendo outros bosses. E você que começa dia 11 ou que começou dia 8 e ficou para trás, você tem como melhorar o seu ritmo através deste fluxograma aqui. Para que serve esse fluxograma? Uma vez que você chega no level 50, você tem algumas atividades para fazer, que são Chaos Dungeon, Raids e outras coisas que você faz na cidade. E você tem muitas ilhas no continente, no oceano, perdão. Né? Você tem quests no continente que não vão te render tanto, e você tem as ilhas. Aqui você tem, por exemplo, a relação de dependência do que você precisa fazer antes das outras. Vocês entenderam? A relação de sequência que você tem nas ilhas. Então aqui na descrição você pode baixar o HTML, você vai nesse site aqui, app.diagrams.net, você abre o HTML lá, é uma ferramenta que é usada para TI e que você pode passar o mouse aqui e você vê exatamente o que você precisa fazer em cada uma delas, tá? Então você vai para Serenity, você pega as quests, vai fazendo, e nesse progresso aqui você vai conseguir muito material. É muito provável que, onde está colocando aqui, ó, elevar sua guia para 340, você chega aqui com mais material do que você precisa para 340. Você coloca sua guia 360, você vai para provavelmente para Rorendel antes de terminar isso tudo aqui. Tá bom? Fazendo as diárias, pegando material nas quests diárias, pegando material nas Guardian Raids, pegando material também nas Chaos Dungeons. Então é uma progressão muito rápida. Você pode ver que está otimizado. As regiões estão aqui, ó. Cada corzinha é uma região. Então você faz todas as ilhas daquela região, né? Você vai fazendo progresso aos poucos e você anda pouco, beleza? Então sigam essa dica e depois continuem também em Rorendel. A partir do momento que você precisa passar para o Tier 2, você já tem tudo aí para seguir, beleza? Essa dica aí é valiosa, tá me ajudando pra caramba, até porque eu fiquei um pouquinho para trás, os meninos já estavam nível 500 aí de gear, eu tava 460 e tal, e eu usei esse fluxograma e tô alcançando eles de uma maneira bem fácil, principalmente pegando as ilhas que dão mais material, né? Vocês podem ver também que não é só material, você tá farmando aqui Island Heart, né? Que são os corações das ilhas, que depois te dão poção de skill points e outras coisas. Então, vale muito a pena essa ferramenta aqui, beleza? Espero que vocês tenham gostado, deixe o seu like, compartilhe e se inscreva no canal. Lives todos os dias em twitch.tv/jogacomoogro. Um beijo do Ogro, nosso conteúdo é diferente.